Olá pessoal, estamos aqui criando vídeos para reforço das aulas de eletrônica digital no colégio e na faculdade. Vou utilizar este simulador criado pelo engenheiro Arturo, do Peru, para reforçar as aulas de práticas e circuitos digitais. Não vou começar um curso de eletrônica digital a partir do zero, ok? Estes vídeos serão para reforçar as práticas de eletrônica digital. Pessoal, vamos lá, vamos baixar então este simulador. Vocês devem deslocar-se, digitar o endereço www.turdigital.net/simulador-ttl-com-scenarios.htm, ok? Uma vez na página, vamos rolar a página até o final. Aqui existem explicações que ele está desenvolvendo os circuitos digitais com tecnologia TTL, portas NOR, OR, XOR, decodificadores, multiplexadores, flip-flops e assim por diante. Bom, vamos rolar até o final e iremos baixar aqui, ó, simulador digital underline 060, 097.zip. Este aqui está em português, o original é em espanhol, a língua falada no Peru, e nós brasileiros, ele gentilmente conseguiu alguém que fizesse a tradução para o português. Então, cliquem aqui com o botão esquerdo do mouse e vamos baixar aqui o nosso simulador. Esse simulador é interessante porque é um executável. Não precisamos instalar o aplicativo no computador. Bom, eu já tenho uma pasta, vamos abrir a pasta com ele. O arquivo vem compactado, vocês têm que descompactar o arquivo. Uma vez descompactado, ele estará assim: Constructor Virtual de Circuitos. Constructor Virtual de Circuitos. Um duplo clique para abrir o executável, para executá-lo. Clique aqui, né? Vamos aí iniciar aí as nossas simulações. Vamos clicar aqui para ampliar a nossa janela. Aqui em Circuitos. Clique no botão esquerdo, você pode criar um novo circuito, abrir um circuito já criado, salvar, né, o que já foi feito num circuito criado, num novo circuito, e em vez de criar logo um novo circuito, nós vamos desenvolvendo, depois salvamos com um nome para guardá-lo no nosso computador. Bom, vamos lá. Temos aqui também placas. Em placas, nós temos protoboards, interruptores, pulsadores, LEDs, display de sete segmentos, temporizadores. Vamos deslocar então o cursor em protoboard. Clique com o botão esquerdo do mouse. Veja que temos um protoboard. Desloque o cursor para esse ponto cinza no meio do protoboard. Pressione o botão esquerdo do mouse e mantenha o botão pressionado. Desloque agora o protoboard para onde você quiser na nossa área de desenvolvimento, ok? Vamos colocar ele aqui em cima, porque nós vamos pegar mais um protoboard. Ah, preciso de outro protoboard? Ótimo! Clique em placas, desloca protoboards, clique no botão esquerdo. Opa, temos outro protoboard. Desloque o cursor, pressione o botão esquerdo, mantenha pressionado e desloque para onde você quer. Veja só. Ah, não quero mais o protoboard? Leve o cursor para o ponto cinza aqui no meio. Clique com o botão direito do mouse. Pronto. Eliminamos o protoboard excedente. Desloque o cursor novamente aqui para o centro. E vamos deslocá-lo aqui mais abaixo. Vamos lá. O que mais nós temos aqui? Clique em placas com o botão esquerdo do mouse. Desloque para interruptores. Veja, eu tenho botões, chaves interruptoras, tá? Do tipo com trava. Eu clico aqui, ele muda de posição e trava o botão, tá? Botão normalmente aberto, cliquei aqui e ficou fechado, tá? Depois vamos ver as ligações. Temos aqui a ligação para o VCC. Veja que temos aqui a indicação de uma fonte. Aqui nós temos o positivo e aqui o negativo, então VCC e GND. Quando queremos começar a simulação, devemos acionar a chave aqui da fonte. E vamos explorar mais um pouco. Placas, vamos lá. Clique no botão esquerdo em pulsadores. Vejam,
temos aqui botões pulsadores, sem trava. Eu só vou dar um pulso e ele vai mudar o estado dele. Normalmente aberto, pressiono, ele vai virar fechado. O que mais nós temos? Clique em placas, LEDs. Temos uma barra de LEDs, ok? Para deslocar os desenhos, símbolos, basta posicionar o cursor sempre nesse ponto cinza. Veja, um ponto cinza aqui, outro ponto cinza aqui e outro aqui. Clica com o botão esquerdo, mantenha sempre pressionado o botão esquerdo e desloque para onde você quer colocar aí o componente. Vamos lá de novo em placas. Clica no botão esquerdo, nós temos display de 7 segmentos. Vejam só. Aí nós temos que achar o ponto cinza, está aqui. Deslocamos ele para esse outro lado. Vamos explorar mais um pouco. Clique em placas. Desloque para temporizador. Temos aqui também um módulo temporizador, trabalhando em frequência. Lembrar que tempo é o inverso da frequência. E a frequência também é o inverso do tempo, ok? Podemos então ter aqui temporização. E os circuitos TTL? Temos as portas lógicas. Clique aqui em circuitos TTL, botão esquerdo do mouse. Desloque aqui, portas básicas, uma porta AND. Temos aqui o 7408. Para saber a pinagem, precisaremos pegar o datasheet, o livro de dados, ok? Mas vamos lá, clique aqui com o botão esquerdo do mouse e temos aqui o nosso componente. Vamos deslocar o cursor no componente e vamos deslocá-lo para o protoboard. Colocamos aqui nos pinos, nos furos do protoboard. Vejam só, podemos começar a fazer ligações. Vamos pegar outro circuito aqui. Vamos pegar outra porta, uma porta NAND, 7400. Clique no botão esquerdo sobre o componente, mantenha pressionado, desloque para onde você quer ligar no protoboard, ok? Aí, como é que eu faço as ligações? Então, clica aqui, escolhe a cor do condutor, do fio, né, que você vai utilizar. Vamos escolher aqui o vermelho, por exemplo. Clico aqui no vermelho, dou um OK. E aí eu clico o botão esquerdo do mouse sobre o ponto onde eu quero fazer uma ligação e desloco até o outro ponto. Vamos pegar esse pino aqui, ó. Pronto. Clico o botão esquerdo sobre a linha, né, como se fosse uma fiação, desloque e ajeite a fiação para que você possa visualizar bem a sua ligação. Tá ok, pessoal? Vamos ver mais alguma coisa. Deixa eu ver. Nós temos aqui memórias, circuitos sequenciais, flip-flops, registradores, contadores, assíncrono, síncrono. Bom, temos muita ferramenta para trabalharmos com eletrônica digital 1 e 2, com práticas de eletrônica digital. Pessoal, não perca o próximo vídeo. Esse só foi para mostrar a nossa ferramenta. Ah, se vocês querem excluir essa ligação, desloque o cursor para a linha, clique com o botão direito do mouse e pronto. Qualquer um dos blocos que você queira desfazer, basta levar o cursor até o ponto onde geralmente você desloca o componente e clique com o botão direito do mouse e você elimina o componente. Tá ok? Pessoal, até o próximo vídeo. Aguardo vocês. Até mais.